senhores e senhores do Brasil and UFC fans watching around the world, live from the sold-out HSBC Arena in Rio de Janeiro, Brazil. Pega o Gabiru. Cinco minutinhos de alegria. Galera, você que tá acompanhando o canal 5 minutinhos de alegria, antes de qualquer coisa, se inscreva no canal, fala lá, irmão. Pra galera se inscrever no canal, fala aqui, fala onde você quiser, irmão. Vai, fala. Galera, se inscreva no meu canal aí, Thiago Marreta. No teu não, cara, no meu, cara. Ah, no nosso aqui, 5 minutinhos de alegria, cara. Galera, se inscreva no canal 5 minutinhos de alegria. Tem tudo a ver, 5 minutinhos de alegria, sem perder a amizade. Isso aí se também. Se inscrevam lá no canal. Isso aí, 5 minutinhos de alegria. Né? Se inscreva no canal aqui, 5 minutinhos de alegria. Também se inscreva no canal do nosso amigo Thiago Marreta, que eu vou colocar aqui o link aqui embaixo para vocês seguirem esse canal. Aqui embaixo não, na verdade aqui em cima, vocês seguirem o canal do nosso amigo Thiago Marreta. Para você que não sabe, amigo, Thiago agora é Marreta. Mas eu conheço esse cidadão aqui, de longa data. Fomos nascidos e criados na Cidade de Deus, uma favela que você não conhece, que mora fora do Rio de Janeiro. A Cidade de Deus é City of God. Eu fui criado com o Thiago Marreta na Cidade de Deus, né? Na época, a gente estudava junto na sexta, sétima, oitava e primeiro ano do ensino médio, no antigo segundo grau, né, Thiagão? Isso aí. Na época era zangado, aquele menino fanzino, menino magro. Capoeirista. Capoeirista calado. O que, que mudou, irmão, de lá pra cá? Bom, calado eu continuo. É? É, continuo calado. Sempre fui muito tímido mesmo, assim. Mas agora deixou de ser o zangado e agora é o marreta, né? É. Só teve essa troca aí de apelido e de modalidade, na verdade. Antigamente eu só praticava capoeira, hoje em dia sou lutador profissional de MMA, né? E é isso, praticamente foi isso, mas continua a mesma pessoa, mesma simplicidade. Ganhou mais algum dinheiro, né? O pessoal ganhou uma graninha. Nada, ganhei muita porrada. Ganhou porrada também, mas você também deu porrada pra cacete, né? É, bati alguns aquele aí. Negócio que você faz assim, ó, é o cara dar umas marretadas. Mas você tem, assim, expectativa em ser um dos maiores do UFC? É um negócio que você que te motiva? Ah, com certeza, cara. Com certeza, assim. Eu não gosto de entrar em campo pra não marcar gol. Assim, eu tô lá e eu quero me tornar campeão do UFC e eu tenho certeza que eu vou me tornar campeão ainda, né? É questão de tempo, são muitas coisas que giram em torno, né? A gente depende de algumas coisas do evento. O evento tem, né, certos interesses deles, sim, certos lutadores, né? Interesses comerciais, né? É, então tem tudo isso, tem tudo o marketing, a mídia, o cara que... Hoje em dia, né, não é só o esporte, assim, eu venho do esporte, eu sou, sabe, aquele atleta raiz, entendeu? Que eu... Assim, sublinho, o que é um atleta raiz? Aquele cara que corre no deserto? É, então, o atleta raiz é aquele cara que tem a essência da arte marcial dentro dele, entendeu? Uhum. Não aquele cara que meio que divide a coisa com marketing, com propaganda, fala demais, sabe? Eu sou um cara mais calado, eu acho que a hora de eu mostrar a minha qualidade é ali em cima do octógono. Ali é que eu tenho que mostrar quem eu sou, mostrar trabalho e mostrar do que eu sou capaz. Você não vai querer ser um McGregor, né? É, fala. Sabe? Eu não sou muito fã disso. Não. Então... Você gosta do McGregor? Não, como pessoa eu não gosto nem desgosto, eu não conheço ele pessoalmente. Como atleta? Mas como atleta não é um cara que eu admiro, não é um cara que eu admiro. Por quê? Por esse jeito dele, tem ele e tem outros também que eu acho que passam um pouco do limite. Eu acho que, tudo bem, eu entendo que hoje em dia tem a parte do marketing, né, tem esse lance, mas eu acho que quando você ultrapassa o respeito do homem, sabe, aí você foi além, sabe? Tem um negócio que a gente sempre, todo mundo que assiste o UFC... quer saber. Aquele negócio daqueles embates, quando o cara fica assim, aquele negócio é instigado por alguém, por algum assessor de marketing, por alguém de marketing esportivo, por alguém do UFC, tipo assim, não, tem que fazer criar um clima entre os dois para poder trazer público? Não, assim, chegar pro lutador e falar que ele tem que fazer isso, eles não falam, né?
mas você entende que quem faz isso tem mais visibilidade, tem mais valor. Então, não diretamente eles influenciam para que façam isso, né? Mas não obrigam e nem falam para fazer. Tanto é que eu sou um cara que eu não faço, cara, e não tenho vontade de mudar meu jeito de ser, sabe? Se eu tiver que chegar lá, o dia que eu chegar vai ser mostrando o trabalho lá dentro, nocauteando meus adversários e conquistando minhas vitórias. Mas, se te oferecesse 200 milhões de dólares para fazer uma luta com o nosso bilionário, cara de pau, que gosta de se mostrar, Floyd Mayweather, você fazia? Ah, com certeza, né? Pra quem lutou por peça de roupa, por 100 reais, 200 reais, pô, claro que eu ia. Entendeu? Com certeza. Mas isso não é possível se fazer esse tipo de marketing que o McGregor faz, que você é, não é fã, né? É meio difícil, né? Aí, na verdade, vai estar me pagando pra eu ser um ator. É. Né? E eu não estudei pra isso, eu não sou ator. Você posso acha até que ele tentar. Atua, ele por 200 mil, posso até tentar ser um ator. 200 milhões. 200 milhões, é. Até 200 mil, posso até tentar. 200 mil também. Até tentar ser um ator, mas o meu forte é lutar, não é ser ator. Entendeu? Mas você acha que ele atuou, o McGregor atuou ali? Ah, com certeza, ele atua direto, ele sempre atua. Mas ele é um bom lutador, não tô falando que ele é um mau lutador, ele não. Ele perdeu mesmo a luta, né? Perdeu. Não, não dá perdeu. Pra ir no boxe, perdeu. Né? Não, não dá, é outra modalidade, é outra, são 12 rounds, é outra coisa. Na escola, quando a gente estudava junto lá, Luiz Gonzaga, escola municipal, compositor Luiz Gonzaga, você era um cara que quieto no seu canto, jogava futebol, era ruim de bola. Não, ruim de bola não. De bola não, sempre fui bom. Não, não foi. Você tá equivocado, você bom. Não lembra, querido, daquela sempre época. Fui bom, só não tive uma oportunidade. Você jogava bola de calça jeans, bicho. Nada. Você lembra disso? Tu tinha um tênis branco, eu lembro até hoje. Tu tinha um tênis branco, era canhoto. Jogava bola de calça jeans. E você era um cara que era meio ruim de bola, tudo bem. Eu também era ruim. Muito ruim. Muito ruim mesmo. Tu era, eu sempre. Tu era, com certeza. Mas vem cá, tu nunca foi um cara de briga na escola, né? Tipo assim, não, até porque não. As pessoas têm medo de você, porque você era calado. Não. Então, a galera sempre, geralmente o cara que luta, né, fala, geralmente a história deles são sempre assim, a maioria dos lutadores, né, brigavam muito na rua e aí entraram na arte marcial pra descontar, né, botar energia ali dentro da arte marcial e trocar porrada lá. Uhum. Eu não, sempre fui tranquilo, nunca fui de arrumar confusão. E aquela briga que você teve com o Sávio, tu lembra que tu brigou com o Sávio uma vez, deu um bandão nele na frente da escola? Não já lembro. Esqueceu, não amigo? Lembro. Esqueceu dessa briga? Eu não lembro. Porrada! Vou contar pra vocês. Quem bate esquece, né? Perguntar pra ele, ele deve lembrar. Deve lembrar com certeza. Nosso amigo aqui zangado na época de escola. O menino mexeu. Achei que ele era otário. Ele dele uma banda no maluco. Ele dele uma banda. E aí, assim, bandou, a mulher caiu. Aí ele foi, deu um bico no fichário do garoto. Você lembra? Você não lembra não disso? Lembro, ah, não. Que é isso, amigos? Nosso amigo Sávio, Sávio, se você ver essa entrevista, você vai lembrar que tomou um bandão. Eu, se fosse você, Sávio, colocaria um vídeo no Facebook falando assim, eu tomei uma banda do Thiago Marreto. Sensacional. Não pode aquela... me processar, não, porque eu não nem era lutador. Não, porque a gente era criança, não era lutador, a gente era criança, mas foi uma banda. Lutador. Olha, foi uma senhora banda. O bacana de encontrar você e da gente estar aqui conversando é porque a gente estudou junto. Na época, eu já era artista, né? Eu já queria ser artista. Já queria fazer teatro, já queria fazer cinema. E você já era lutador, você já tinha isso dentro de você, já tinha... É, já praticava. E hoje, depois de 20 anos, a gente se reencontra. Verdade. E cada um seguiu a sua linha de trabalho, graças, né, cara? Graças a Deus. E, porra, cara, tira muita onda. Falta só a gente ficar rico, velho. Falta, tá faltando o dinheiro, né? Mas acho essa que mais onda... uns 10, 20 anos a gente consegue, vamos ver. Vamos ver. E pra aproveitar aqui esse espaço, o nosso amigo Thiago Marreto, eu vou chamar aqui o treinador, o mestre, Tatá Duarte. Meu irmão, botou uma cadeirinha aí pro cara que sentar aqui pra gente trocar uma ideia aqui. Produção, botar uma cadeirinha aqui pra gente sentar. E aí, meu irmão? Meu mestre. Beleza? Tá com a gente aqui, senta aqui. Olha, Thiago. E aí? Me fala aí, como é que é esse cara aí no dia a dia? Como é que vocês se conheceram? Me fala um pouquinho como é que... Então, o Thiago, ele chegou aqui através de um antigo professor dele, o Marcelo Broa. É, que também é lá da Cidade de Deus. O Broa é um amigo meu de longa data. O Thiago queria fazer MMA, o Broa dava aula só de jiu-jitsu. Uhum. E aí ele trouxe o Thiago pra treinar aqui, né? A gente já tinha uma equipe... Tava iniciando um trabalho ainda, né, cara? E o Thiago veio pra somar, entendeu? Daquele jeito dele, caladão, mudão. Tranquilão, né? Tranquilão, na dele. E aí começou, né, cara, como todo mundo faz aqui, né, aquelas lutas iniciais, amadoras, foi subindo, a gente tem um evento chamado Ox, então ele foi fazendo umas lutas no Ox, foi se destacando, e aí logo em seguida teve o programa da Globo TUF, né, cara, que é, e ele... Sim, TUF Brasil. Isso, a gente conseguiu escrever ele,
E aí ele passou nos testes, né, cara? Tinha uma história maneira, que era aquele envolvimento dele com o exército, né, tudo. Então foi, né, criou um personagem, né, cara? Eles estavam atrás de personagem, não era nem... É, esse programa, às vezes, as pessoas não entendem muito, eles criam os personagens, né, cara? O Marreta era o personagem, era o militar da história, né, cara? Aquele cara mais caladão, mais sério, mais focado na missão. E aí, graças a Deus, cara, as coisas foram acontecendo, ele, tipo assim, lá, fez altas lutas, né, cara? Foi o cara que mais fez luta dentro da casa, sim, né, cara? Num peso que não era a categoria dele, era uma categoria de baixo. Já era uma guerra pra perder peso. E aí, acabou o programa... Teve uma oportunidade, ele pegou uma luta em cima da hora, né, pra entrar no UFC, e aí foi, e aí, meu irmão... Decolou. Então, decolou. Não é pra qualquer um, cara. Assim, o cara tem que querer muito, tem que se dedicar muito, né, cara? O Thiago, ele tem isso, eu acho que o exército deu isso pra ele, né, cara? Essa, esse negócio de, né, da responsabilidade mesmo, comprometimento com o treino, né, cara? E ele entrou tarde pra ser um lutador, assim, profissional? Não, eu acho que ele podia ter descoberto a gente mais cedo um pouco, né? Comecei tarde. Ele começou tarde. Eu estreiei no MMA profissional com 26 anos. A galera começa a lutar aí com 16, 17 anos. A minha faixa etária aqui da academia, cara, tem a galerinha que a gente pega assim pra criar, cara. Os moleques chegam aqui com 16, 17 anos, entendeu? Então estamos diante de um fenômeno, porque o cara começou com 26 anos. Não, o legal, vou te falar, cara, o legal do Thiago, cara, até mesmo como se fosse hoje, né, cara? Na academia tinha uma arquibancadinha, ele sentado no alto da arquibancada, ele ficava num cantinho, que era o cantinho dele ali. E ele, né, no momento dele viajante, ele falou assim, ó, eu com menos de 30 anos eu vou estar no UFC. Ele entrou no UFC com 29 anos, né, cara? Irmão, além de ser tudo que você é, de ser lutador de UFC, MMA, de ser jiu-jiteiro, de ser capoeirista, de ser PQD... De ser a porra toda, de ser símbolo sexual. Ainda tem um projeto social na Cidade de Deus, irmão. É, então, eu sempre tive vontade de ter o meu projeto social, né? De retribuir o que fizeram por mim. Eu comecei um projeto social também. E há um ano atrás, mais ou menos, eu consegui. Né? Com muito sufoco. Tentei por diversas vezes apoio. Uhum. Né? Mas você sabe como é difícil a gente não conseguir. Não tem apoio para esporte no Brasil, nem para cultura, né, cara? Então, depois que eu consegui... entrar no UFC, fazer algumas lutas, eu consegui alugar um espaço e fazer uma academiazinha, um projeto social lá dentro da comunidade. Então você que está assistindo aí, vou aproveitar, hein? Você que está assistindo aí, quiser ajudar de alguma forma, não quero dinheiro, não precisa me dar dinheiro na minha mão nenhum, não faço questão. Se quiser me dar dinheiro, eu... Chega lá, conhece lá a academia, pô, apadrinha uma criança daquela, dá um kimono, dá uma luva... Sabe qual é? Se aprofunda mais no que eles estão precisando, uma roupa e tal, já vai estar me ajudando. Essa é a minha vontade ali naquele projeto. Qual o nome do espaço lá? É Centro de Treinamento Thiago Marreta. Então, ano que vem, eu vou entrevistar Thiago Marreta com cinturão de campeão do UFC. Amém. Amém? Então, amém, axé também. Axé, se você é evangélico, tudo. Eu sou de candomblé, venha. É nessa, vambora. Obrigado, cinco irmão. Minutinhos, se inscreva no canal. Até a próxima. Tchau. Cinco minutinhos de alegria.